Gente, hoje eu vim pra gravar pra vocês, slimes, né? Eu vim pra gravar pra vocês slimes. Essa minissérie que a gente tá tendo de slime. Hoje eu vim pra gravar a cola, bicarbonato de sódio e a caparicada. Vamos pegar o potinho. Hoje eu vou fazer nesse pote rosa que tá sujo. Gente, tá muito sujo. Hoje eu não vou fazer mais nesse que tá sujo também. Gente do céu, tá tudo sujo. Slime. Esse aqui, ó, gente, tá misturinha mágica. Estão vendo? Tem uma aguinha. É a misturinha mágica. Vamos aqui pegar a cola. Aqui é cola. Ótimo, tá ótimo, gente. Porque eu gosto de slime miudinho. No final eu mostro uma slime que eu fiz ontem. Ó, gente, ontem eu vou mostrar pra vocês uma slime que eu fiz ontem. Meia-noite, gente. Meia-noite. Deixei descansando. Tá neste pote, ó. Aqui, vocês estão vendo. Deixa eu ver se vocês... Aqui, ó, viu? Dentro aqui. Só no final do vídeo que eu vou mostrar. Só no final. Essa aqui é a slime com bicarbonato que eu tentei fazer e não deu muito certo, que eu botei muito bicarbonato de sódio. Olha o que dá se botar muito bicarbonato de sódio. Ó, pronto, tá fazendo clique. Só um pouquinho. Só um pouco, né? Olha. Não foi. Tá bem ruim. Continuar a misturar aqui, ó. Pronto. Agora eu vou mostrar já a misturinha mágica. Tirar aqui, ó. Pegar aqui. Isso aqui tá bom. Nem foi. Só 2 colherzinhas já tá ótimo. Ó, viu que já tá pegando que eu tenho que misturar rápido? Tem que misturar rápido, senão a slime não pega. Eu vou inventar de botar dedo, olha que deu. Toda hora eu tenho que limpar a colher. Ixi. Tá bom, aceita. Ai, gente. Olha como a slime tá. Botar mais um pouco. Tá ótimo assim. Se botar muito bicarbonato, tá virando um papel. Sei lá. Ah, não tá virando. Pronto, virou. Né. Oxi. Oxi. Gente, vocês viram que eu botei pouquinho. Vocês viram que eu botei pouquinho. Ué. Não entendi. Eu botei pouco. Ficou podre. Por que ficou podre? Isso aqui ficou até melhor. Isso aqui fica fazendo clique. Só um pouco. Isso aqui não ficou fazendo nada. Tá parecendo arroz. Gente, olha como ficou. Vou chegar bem devagar. Ficou parecendo um arroz. Vem. Olha. Que nojo. Fiquei com nojo nessa slime. Poxa, gente, olha como ficou. Que podre.
Até essa fica mais gostosa. Ó. Olha. Capote. Essa aqui, olha essa, gente. Tá tão podre. Gente, essa aqui ficou bem melhor, mas olha essa. Olha, ela ficou assim, eu botei tão pouquinho. Piec. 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 Olha isso. Ué. Essa aqui, tipo, a textura já tá bem melhor. Apertar, ó, não despedaça. Só vai um pouquinho pra fora que ela desliza, né, ó. Tô apertando muito forte. Tá vendo minha mão tá até amarela? Ué. Gente, essa aqui tá tão boa. Ué, não entendi, gente. Ó. Ó. Bem. Gente, essa aqui tá muito boa. Olha. Essa aqui só não tá esticando muito, mas fazendo... Olha isso quando eu tô apertando. Sai pra fora, mas isso aqui, ó. Gente, agora eu fiquei caladinha, triste que só... E se eu misturar as duas? Vamos? 1, 2. Ai, gente, eu tô com dó. Que essa aqui ficou tão boa. Vai. Ué, não mistura? Bora. Que besteira que eu tô te fazendo, gente. Olha, vamos ver. Ai, não acredito que eu misturei. Não é pra eu misturar. Olha como ficou. Não, ficou parecendo um arroz. As duas ficaram parecendo um arroz. Ah, não, ficou parecendo um arroz. Ó. Ah, não, gente, ficou parecendo um arroz. Raiva. Ai, gente, eu queria ficar outra tentativa, mas não pode. Gente, então esse vídeo vai ficando por aqui. Goodbye, gente. Goodbye, goodbye.